Olá, boa tarde. Seja bem-vinda, seja bem-vindo à terceira edição do CNN Mercado, boletim que tem tudo o que está acontecendo no mercado financeiro que pode influenciar os seus investimentos e as suas decisões. O investidor brasileiro voltou do feriado de finados e reagiu com um dia de atraso à reunião do Banco Central nos Estados Unidos. Ontem, o Federal Reserve subiu o juro em 0,75 ponto e a alta deve ser menor na próxima reunião em dezembro, exatamente como todo o mercado esperava. Mas o que veio depois dessa decisão surpreendeu. Jerome Powell, que é o presidente do BC americano, diz que o juro por lá pode atingir um ponto máximo mais alto que o esperado inicialmente, e ainda é cedo para falar em um momento de interrupção do ciclo de alta nos juros. No mercado financeiro, as bolsas em Nova York operam em queda e o Ibovespa aqui em São Paulo trabalhou toda manhã no negativo, mas depois do almoço o pessoal mudou de opinião e a bolsa começou a ganhar força, passou a operar com uma modesta alta. O dólar cai, mas ainda opera acima de R$5,10. Entre as ações, as varejistas lideram o movimento de alta, Magazine Luiza, Americanas e Via, que é a dona das Casas Bahia, operam em firme tendência de alta, a expectativa de aumento da demanda, especialmente do consumo popular no próximo governo. Na outra ponta, Eneva, do setor de energia, lidera as perdas. Investidores estão reagindo ao pedido de demissão do CEO da empresa, Paulo Ziner. O mercado está digerindo essa saída, que teve a gestão muito elogiada ao longo dos últimos trimestres. A data de saída de Ziner ainda não foi definida, mas não vai ser depois de 31 de março. Ao comunicar a saída, o executivo disse que vai se dedicar a novos desafios. Outro papel em queda é da Braskem. As ações da petroquímica caem com a percepção de que, com o governo Lula, a Petrobras não deve mais vender as ações que tem nessa empresa. Atualmente, a Petrobras é dona de 47% das ações da Braskem, que tem direito a voto. A Odebrecht, agora com outro nome, Novonor, é controladora da Braskem, com 50,1% das ações ordinárias, aquelas que têm direito a voto. Falando de Petrobras, no terceiro dia útil após a eleição, o entorno de Luiz Inácio Lula da Silva já deixou bem claro que quer mudar a política de distribuição de dividendos da Petrobras. A presidente do PT, Gleisi Hoffmann, disse no Twitter que não concorda com a política de distribuição dos lucros, que, segundo ela, retira da empresa a capacidade de investimento e só enriquece os acionistas. Gleisi disse que a Petrobras tem que servir ao povo brasileiro. Hoje, o Conselho da Estatal se reúne e pode aprovar a distribuição de R$50 bilhões em novos dividendos aos acionistas. Trabalhadores da petroleira prometem entrar na justiça contra essa decisão. Resultado dessa treta toda está na tela. A Petrobras está caindo na Bolsa de São Paulo. Presidente, agora a gente muda de assunto e fala do presidente do Banco Central, Roberto Campos Neto, que está na Espanha e disse hoje que acredita que os mercados estão menos tolerantes com os erros de políticas fiscais, ou seja, com as contas públicas. Ele citou a reação bem negativa dos mercados ao plano de corte de impostos no Reino Unido, como exemplo, que deixou muitos investidores ali com medo. Campos Neto participou da conferência bancária do Santander, em Madrid. Ele também falou que o Brasil ainda tem uma luta importante contra a inflação. Vamos conferir. We have an important fight against inflation. We need to find a way for the country to grow in a sustainable manner. And then the most important for us, the things for us now is to continue with our agenda. We have a digital agenda that is promoting inclusiveness in the financial sector, is promoting competition in the banking system. And you know, I will work with the new government the best way possible so that we can achieve these things that I think are going to be better for the Brazilian population. Sobre isso, Lula já disse que vai respeitar a independência do Banco Central, a conferir. Pelo segundo semestre consecutivo, os investimentos no mercado financeiro brasileiro registraram crescimento. Essa informação se refere ao primeiro semestre do ano e está no relatório de estabilidade financeira do Banco Central. Esse assunto é destaque no site da CNN. Segundo o BC, as
LCAs, as letras de câmbio do agronegócio, foram as carteiras, os investimentos, que tiveram o maior crescimento em termos relativos no período, com um avanço de 38%. Essa edição do CNN Mercado vai ficando por aqui. Eu volto às 10 para 6 com todo o fechamento do mercado. Até lá!